Programa Diálogo com Edmo Bernardes. Apoio. Unimed. Cuidar de você. Esse é o plano. Olá, boa noite. No programa de hoje nós vamos debater diversos assuntos importantes relacionados a Ribeirão Preto, esse pós-Ribeirão Preto catastrófico, esse caos que se instalou em Ribeirão Preto e as pessoas que estão tentando colocar Ribeirão Preto nos eixos. Então eu recebo aqui o Márcio Minoro, que é do Observatório Ribeirão Preto. Obrigado, Márcio, por atender nosso convite. Eu agradeço. O Henrique Furquim Paiva, advogado, lá do meu amigo Brasil Salomão, do Marcelo. Obrigado por estar aqui conosco, Henrique. Eu que agradeço, é uma alegria estar presente aqui nesse momento. E o presidente da Câmara, que não se furta em momento nenhum em debater qualquer assunto de Ribeirão Preto, Rodrigo Simões. Rodrigo, obrigado. Prazer, Júlio, estar aqui conosco. Estar aqui e divulgar as ações da Câmara com vocês aqui na Diálogo. Então vamos lá. Márcio, começamos com o estabelecimento do transparenciômetro. Quem não sabe, nós vamos pôr aí na tela, tem um site, www.transparenciometro.com.br. E aí? Acho importante, antes de entrar exatamente no transparenciômetro, falar um pouquinho da história do observatório, rapidamente. O observatório surgiu em dezembro de 2012 e a principal finalidade seria a melhor gestão do dinheiro público. E desde então a gente vem atuando muito em cima do executivo, principalmente em relação a nossas limitações por conta de pessoal. E tanto é, trabalho muito forte que nós fizemos em 2015 e 2016 foi com relação às contas do orçamento de Ribeirão Preto, mostrando que ele estava inflado e que faltaria dinheiro para o final do ano. E nesse ano, principalmente em decorrência das várias demandas da sociedade em relação à transparência na gestão pública, nós focamos não só para o executivo, como também para o legislativo. E aí, decorrente das reuniões da Comissão Permanente de Transparência, que haviam elencado diversas ações, nós pegamos essas ações para poder mostrar, para que a sociedade pudesse acompanhar a implementação dessas ações na Câmara. Ou seja, quem vai exibir de forma oficial as ações sempre é a Câmara Municipal. A gente só mostra como ela está andando. Ô Henrique, praticamente a gente conversou e debateu anteriormente sobre o problema da transparência na Câmara Municipal. O presidente está aqui e nós temos aí problemas e que você vê, o que você tem ideia? Você me falou de cidades que já implantaram, bem rapidamente, para a gente poder fazer esse bate-bola sinteticamente. Correto. Eu acho que, assim, o Ribeirão já teve um avanço muito grande com a nova Câmara. Eu gosto até de chamar de nova Câmara, porque houve uma renovação. E as pessoas que estão lá hoje realmente estão bem intencionadas, estão querendo realizar um trabalho. Esse trabalho pode até estar sendo prejudicado por conta de uma estrutura arcaica que existia no período anterior, né, onde não se desenvolvia muito as ações de transparência, né? E agora, nesse início do ano, teve um trabalho muito interessante da Comissão de Transparência e criou uma série de itens que deverão ser apresentados, né, num portal de transparência que a Câmara deverá desenvolver, até como cumprimento da Lei de Responsabilidade Fiscal e da Lei de Acesso à Informação. Então, mas a questão aí não é nem só a informação ser disponibilizada, é a forma com que ela é disponibilizada. Tem que ser de uma forma didática, que o cidadão tenha acesso fácil, tem que estar alocada num único espaço, né, dentro do portal de transparência, que facilite a rapidez na obtenção das informações e a facilidade, né? E ela tem que apresentar para o cidadão de uma maneira que viabilize o acesso dele àquela informação. Presidente, passo a passo, a gente sabe que vem... eu não quero... Eu disse, olha, acabou 31 de dezembro de 2016, vamos falar de 1º de janeiro de 2017. Claro que a gente vem aí de um fio, de um...
de um negócio muito ditatorial e está aí acontecendo o que aconteceu. Mas já tem passos realizados pela Câmara Municipal e esses próximos passos. O presidente pode falar para a gente. Olha, bem disse o Furquim, nós pegamos aí uma Câmara com um sistema já pronto, funcionário, e mexer com o servidor, ninguém mexe, essa é a verdade. Você troca a peça de lugar, mas você não mexe, você não tira, você não exonera, você não manda embora. Não diminui salário. Não diminui salário. Não, apesar que diminuímos, né? Nós cortamos as RTIs, aquelas RTIs que achamos abusivas, nós cortamos. Mas a Câmara de Ribeirão Preto, desde o dia 2 de janeiro, teve uma proposta, uma postura de mudança. É, foi citada aqui a Comissão Permanente de Transparência, que eu respeito muito, mas a Comissão Permanente de Transparência surgiu depois, quando tudo já estava pronto dentro da Câmara de Ribeirão Preto. Nós temos uma mesa trabalhando muito forte, o vice-presidente Boni realizando um trabalho diário, buscando ferramentas, e estamos agora licitando um sistema, mais de R$200 mil, para implantar na Câmara de Ribeirão Preto, para atingir a transparência de forma total, mas eu posso dizer que nós fizemos aí em 40 dias o que não fizeram em 40 anos na Câmara de Ribeirão Preto, em abrir a Câmara em todos os sentidos. Então hoje não se tem o que falar da Câmara de Ribeirão Preto, eu vejo a Câmara caminha bem. Em relação à transparência, esse foi o nosso objetivo desde o dia 2 de janeiro. No dia 2 de janeiro, quando nós assumimos, nós começamos a trabalhar. E você sabe, não muda-se também da noite para o dia. Encontra-se resistência. Eu tive muita resistência com o servidor lá dentro. Mas eu peitei. Nós peitamos. A mesa peitou. Então, temos que ser justos e dizer que o trabalho que foi realizado... Lógico, é importante a Comissão de Transparência. Votamos a favor. Criamos, assinamos. Tem um trabalho fantástico. Mas, em relação à transparência que a Câmara efetuou até agora, não tem participação. Se falar aqui, você está sendo mentiroso. Nós temos que ser justo, dar o crédito a quem trabalha, a quem realmente faz, indica, acontece. Então, nós temos uma mesa, repito, vice-presidente vereador Boni, está cuidando aí do nosso site, e hoje nós temos tudo no site. Minoro, tudo, Furquim, tudo que você quiser é olerite. Me fala uma câmera que mostra o olerite na íntegra de um servidor. É, assim. Eu tenho dois sites, assim, até gostaria que a gente fizesse essa leitura sistemática, né, para poder assim, ter uma noção do que é necessário para se ter transparência assim, absoluta. Então você pega a Câmara de Maringá e a Câmara de São Carlos, que é aqui perto. Se você olhar o portal de transparência deles, é um portal bastante... concentrado e de fácil assimilação para o cidadão. Eu compreendo e acho que realmente a Câmara está se esforçando demais, a Câmara de Ribeirão Preto, para criar um sistema de transparência positivo. Tanto é que elencou aquelas 29 itens, né, de execução orçamentária que vão ser disponibilizados ativamente, isso daí já está definido lá dentro, e vai viabilizar que as instituições sociais façam pelo transparenciômetro o controle social, que é uma exigência da Lei de Responsabilidade Fiscal, né? Que é estimular o controle social, está na Constituição Federal. O Estado quer que o cidadão faça esse controle. Então você tem instituições que foram criadas em virtude disso, o Observatório Social, outras instituições aí que trabalham perante os órgãos públicos, tudo. E o transparenciômetro que vai ser um instrumento interessante para isso. Deixa eu chamar o intervalo, okay, por causa do nosso tempo, e a gente volta daqui a pouquinho. Até já. Aguenta aí que nós voltamos de onde nós paramos, tá? Fomos gerados na mais bonita das esperas. E ao nascer, ganhamos de presente a vida. Para desfrutá-la, é preciso apenas uma coisa: saúde. E colocarmos em prática a nossa vocação, que é cuidar. Hospital Unimed Ribeirão, um marco na saúde de todos nós. Voltamos a apresentar Diálogo com Edmo Bernardes. Apoio Unimed. Estamos de volta com o segundo bloco do programa. Rodrigo, nós saímos, você queria... Na verdade, eu sou o maior interessado, nós da Câmara, os 27 vereadores, somos os maiores interessados em transformar a Câmara de Ribeirão Preto na Câmara mais transparente do Brasil. Se tem alguém interessado nisso, somos nós. Até para marcar a nossa passagem, é a oportunidade que eu tenho. Eu, como presidente,
de passar por uma legislatura, por um mandato, e dizer, olha, nós transformamos a Câmara de Ribeirão Preto. Hoje é a Câmara, se não é a mais, talvez a mais transparente do Brasil. Eu sou o maior interessado nisso. Você vai tentar a reeleição para presidente? Não, é muito cedo, é prematuro dizer isso daí. Não, é difícil. Eu acho que é nesse sentido de, que o Rodrigo falou, da importância da crédito a quem fez. É, no passado, numa das primeiras reuniões da Comissão de Transparência, houve uma manifestação até do Rodrigo na Câmara, falou, olha, nós não informamos o salário dos servidores da Câmara porque nós não temos fundamento legal. No dia seguinte, o Observatório Social de Ribeirão Preto protocolou todo um fundamento baseado na opinião do Supremo e na nossa com relação a esse tema. E, algum tempo depois, foi colocada à disposição a informação dos salários dos servidores municipais. Agora, o que é importante mostrar? Eu conheço de um pouco de orçamento, de site e tudo mais, eu encontro a informação. Mas será que o cidadão comum, ele chegando no site, ele consegue enxergar? Porque o objetivo final não é para nós, é para o cidadão. Então, ele tem que ser capaz de ir lá e verificar essa informação. Hoje, precisa colocar um login e uma senha. De certa forma, é simples, mas é uma barreira. Ontem na rádio eu escutei que muitos consumidores deixam de comprar um produto num site porque o cadastro é extenso. Ou seja, se o comércio perde venda porque tem que fazer um cadastro, imagina então para uma informação pública. E também os princípios da normatização da lei da transparência, da regularidade fiscal, exigem que seja bem mais simples e direto. O que eu estou entendendo é isso que eu ia falar. O login, é isso que eu tô entendendo. A senha é apenas para achar o vencimento dos servidores. Apenas isso e mais nada. Login e senha apenas. É um setor. Apenas para pegar o olerite, porque nós colocamos olerite, nome completo da pessoa, código funcional, todos os vencimentos, todos que você imaginar, especificado. Nada mais justo que a pessoa que entra no site se identificar. Você quer entrar lá para saber o salário, o vencimento do funcionário X. Nada mais justo do que você se identificar. Você está... Mas a câmera está aberta. Eu vejo, não sei, cada um tem uma visão. Mas você clicou lá na Câmara de Ribeirão Preto em transparência, abre tudo. Abre, por exemplo, você clicou na foto do Rodrigo, sai meu gabinete inteiro. Quem são meus assessores, o que eles fazem, a formação educacional deles. Tudo, quanto ganha, vale alimentação, desconto, tem tudo, completinho. Quer dizer, peraí, se eu só entender, o que o Minogo está falando de login e senha é para um setorzinho do site? Não, somente para receber informação de servidor. E por que tem esse login e essa senha? Foi um pedido dos servidores, eu atendi, até por questão de segurança. Como nós tivemos muita resistência para colocar, no início nós não colocamos apenas o código, no início da gestão, o código do servidor, e com o passar do tempo, até o Minoro explicou dessa reunião que teve, mas na verdade tudo documentado, lógico, o Observatório Social uma ferramenta para contribuir, para colaborar. Mas nós tivemos uma decisão realmente definitiva a partir do momento que nós reunimos com o Jornal A Cidade, o Jornal A Cidade nos abasteceu com todas as informações que precisávamos para ter segurança, para seguir, para mudar e colocar de fato o nome ao invés do código funcional. Tivemos resistência. O que eu fiz, Júnior? Antes de colocar no ar, eu reuni todos os servidores e comuniquei eles. Eles ficaram sabendo pela presidência, não pela imprensa. Então eu comuniquei a todos e foi feito o pedido, que se eu não me engano, a Câmara de Campinas é nesse sistema. Você entra lá, como é de Ribeirão hoje, copiou lá, para você saber o salário de determinado servidor, você tem que pôr o seu nome e o seu login. Nada mais justo. Eu vejo, e não por isso não estamos fugindo da transparência. Mas para fazer o login, você tem que se cadastrar. Você só vai ter uma senha se você se cadastrar. Sim, é simples, um cadastro simples. Só serve para... Se você quiser lá entrar para ver o que tem no meu gabinete, quanto que eu gastei, ou outras informações, não precisa do login. O login serve apenas para o servidor. Henrique. Olha, a nossa posição, assim, eu estou tendo uma posição crítica, até porque o Rodrigo é uma pessoa que eu conheço há muito tempo, tenho muito respeito, muita admiração pelo trabalho dele, sei que é um servidor sério hoje na Câmara.
Mas o que a gente está observando, assim, Rodrigo, é que a Câmara, assim, ela realmente ela precisa ter esse avanço tecnológico para poder implementar essas ações de transparência, né? Isso precisa ser acelerado. Isso daí não é o Henrique que está pedindo, né? É a lei, né, de responsabilidade fiscal, a lei de acesso à informação. São os cidadãos que querem fazer o controle social, que é uma exigência dessas leis. E que a gente tem algumas informações no site da Câmara, mas não são suficientes. Esbarra na burocracia, né, Furquim? Você sabe. Tanto que essa aceleração que você cita já está feita, a licitação já está aberta. Não, sim, nós vamos investir cerca de R$200 mil para adquirir Isso é importante. E vamos, a licitação já está aberta, nós já assinamos, já está encaminhando. Isso é importante. O problema é que o portal de transparência da Câmara hoje, infelizmente, ele não cumpre o que a lei exige. Cumpre sim. O que falta? Ele tem muita dificuldade nas ações, por exemplo, para você chegar no Olerite. Eu tenho que dar uns 10 cliques lá para chegar. Você vai apenas registrar. Por exemplo, eu clico, daí eu vejo o nome dos funcionários do teu gabinete. Daí, dali, eu não tenho já um link direto para os custos que o teu gabinete tem. Eu tenho que sair, procurar o outro... Na mesma tela que tem lá assessores, você tem gabinete, um do lado do outro. Acho que é importante. É uma dificuldade, claro. Rodrigo. Assim, eu não vejo dessa forma, tanto é que você mesmo está admitindo que vocês estão fazendo um investimento para melhorar. Para melhorar em outras coisas. Em relação à divulgação de gabinete, servidor, assessor, você está... Eu não estou dizendo que vocês... A gente quer dinamizar o quê? Projeto de lei. Se você entrar lá hoje e procurar algum projeto de lei, você vai ter uma certa dificuldade. Nós estamos preparando a Câmara para isso. Lei eu não acho. Mesmo assim, por exemplo, aquilo que já foi protocolado, que está em trâmite, a gente quer disponibilizar de uma forma clara. É importante a gente ressaltar o seguinte. A transparência, se a gente pegar alguns modelos, bom, como já foi citado de Maringá, na Câmara Municipal de Maringá, de uma informação, você vai para outra. Vai abrindo ela. Então, de uma sequência, ela fica muito mais lógica e entendível. Então, na Câmara de Ribeirão, existem várias informações que antes não tinham? Existe. Houve uma melhora muito grande na quantidade de informações. O problema é que elas estão colocadas de uma forma completamente independente. Mas é o sistema, então, né, Minoso? Sim, é uma parte, nós entendemos. É isso que eu estava... Mas, além disso, pela... Eu posso chamar o intervalo e voltar daqui a pouquinho, Minoso? Tudo bem. Daqui a pouquinho nós estamos de volta. Até já. Este é o Araújo, leitor dos classificados. Viu oportunidade perfeita e já trocou de carro. Laura, sempre antenada ao mercado financeiro. No caderno de economia, viu a melhor oportunidade para investir. Walter, garoto antenado, viu a dica certa no caderno C para curtir o final de semana. Faça como eles. Assine o jornal A Cidade, a partir de R$ 23,90 mensais. Consulte também as ofertas com revistas Abril. 0800-775-7755. Leia, assine, anuncie. Voltamos a apresentar Diálogo com Edmo Bernardes. Estamos de volta com o terceiro bloco. Minogue, você estava dizendo que houve evolução na quando a gente foi para o intervalo, você falou, houve evolução na transparência da Câmara. Houve. Essa atual composição da minha diretora e demais vereadores foi muito importante para essa mudança e colaborou muito. Só que a gente tem um caminho muito extenso para chegar naquilo que se almeja como transparência mais ampla e global, até mesmo pela proposta da Câmara, ser a mais transparente do Brasil. Para isso, ela precisa ter um avanço muito grande, então a gente tem um caminho muito longo. Nesse sentido, pela Lei de Responsabilidade Fiscal, se a gente olhar a regulamentação dela, diz que os dados devem estar de uma forma que as pessoas possam trabalhar com eles também, não é só em PDF. É num formato livre, que eu possa baixar numa planilha Excel, por exemplo, fazer filtros, testes, uma série de coisas, da onde eu consigo obter mais informações. E essa informação casada com outras, uma forma de ir abrindo, possibilita um entendimento maior do cidadão de como funciona. Um outro ponto que não foi abordado, a gente abordou muito na questão financeira. Segura esse ponto aí. Sim, tá bom. Guarda esse aí. Pergunta que eu te faço é a seguinte. O sistema, ele pode atrapalhar muito o andamento das coisas. Agora, provavelmente, se eu estou entendendo, e aí como
um pouco de entendimento meu profissional, talvez o portal da Câmara ele não esteja com ferramentas adequadas para levar uma coisa para outra. E essa ferramenta que nós estamos adquirindo agora, com essa licitação que foi aberta. Talvez eu acredito que vai chegar em torno de 200 mil reais, acredito, tá? Na verdade, o preço inicial 240, mas a gente considera uns 20%, deve cair para 200, imagino eu, tá, Júnior? Mas será um investimento que será feito pela Câmara de Hidrogênio. Mas será um novo portal? Já, imediatamente. Em todos os sentidos, não só o novo portal, mas todo o sistema, em todos os sentidos, para você acompanhar tudo o que acontece na Câmara, legislação, desde a mais antiga, a mais atual, enfim, tudo o que acontece. Botar as sessões online. Nós temos já. Já tem a sessão online? Já tem, já. Você fala a pauta, né? A sessão. Do mesmo jeito que ela foi lá para o Canal 5. A verdade é uma só. Nós temos uma certa dificuldade, e vamos ser claros aqui, não adianta esconder. Coderp. É uma empresa do município. Quando se abre uma licitação, a Coderp ganha tudo. Na verdade, nós precisamos de uma empresa de ponta, e vocês sabem bem disso. Eu acredito que agora, nisso que a gente está buscando, a Coderp não participa. Que é um sistema próprio, um sistema diferente que existe em algumas câmaras do país já. Mas a gente, vocês sabem disso, tinha dificuldade. Vai contratar um sistema, cai na Coderp. Porque a Coderp... E a Coderp está superada, está ultrapassada. Gente, essa é a grande verdade. Então era essa a pergunta que eu queria fazer, ou seja... Então, e a gente sofre por isso. A gente acaba sofrendo. Mas agora, com a aquisição desse novo sistema, muitas coisas... Quer dizer, eu posso entender... que a Coderp tinha prerrogativas e tem prerrogativas para participar de vários e não tem competência para isso. Não tem. Isso daí está ultrapassado, está superado. Vamos ser, todo respeito aí ao pessoal da Coderp, mas não tem ferramenta, não tem condições técnicas. Tem isso daí. Ô, Júnior, é simples. Bom, e aí vai para a licitação. O que acontece? Ganha. Eu vou falar não para a Coderp? Criada pelo pai pode ser resolvida pelo filho, quem sabe. Tomara. Minoro, você é aquele outro assunto que você ia colocar. Sim, uma outra questão importante da transparência, que isso vai valorizar ainda mais o trabalho dos vereadores, é justamente do processo legislativo em si. É melhor, assim, quanto mais se expor o trâmite desses projetos legislativos, o cidadão vai entender mais como funciona, saber... O andamento de cada um. O regimento interno, você diz. O regimento já está publicado. O regimento já está. Mas é o andamento. O projeto também foi protocolado. Talvez tenha uma série... Aí eu posso concordar que talvez há uma série de dificuldade em você localizar. Mas nós já temos já no site, por exemplo, o projeto ontem entrou um substitutivo do executivo em relação à agência reguladora. Já está no site, já à disposição. Ele mostra a entrada, mas o acompanhamento... Exato. É isso que nós vamos agora adequar. Esse acompanhamento. Esse acompanhamento. Quando você fala da agência reguladora, eu queria fazer uma colocação aqui a respeito disso. Em primeiro lugar, cumprimentar. Primeiro, por ter levado a TV Câmara para o Canal 5 e ter economizado 600 mil reais por mês para a Câmara Municipal. 650 mil no ano, né? Quer dizer, olha que beleza. Isso aí, parabéns, eu acho uma medida espetacular tomada pela presidência da casa. Agora. A agência reguladora não pode ser nomeada pelo prefeito. Depois vocês escutem os outros itens. Façam um colegiado. Quem tem que eleger a agência reguladora é o observatório, a ACI, o Ministério Público, é o presidente da Câmara, a mesa da Câmara, o prefeito. Uma parte dos desembargadores no Tribunal de Justiça de São Paulo. Não como é o Supremo Tribunal Federal. Não como são as agências reguladoras nacionais. Criar um ambiente para que ela seja independente. Esse, para mim, é tentar fazer que a agência reguladora tenha uma função não de cabresto. Em relação a esse assunto, nós já caminhamos um pouco. Eu protocolei um projeto, na verdade, uma proposta de emenda à lei orgânica do município. E foi aprovado já em primeira discussão. E agora, com a volta do recesso, nós votaremos em segunda discussão. O presidente de qualquer autarquia, da agência reguladora, Coderp, Transerp, da ERP, tem que passar necessariamente por uma sabatina na Câmara Municipal de Ribeirão Preto, do jeito que acontece no Senado Federal em relação aos ministros do Supremo. Nossa. Então isso já é um grande avanço, né, Júnior? Porque até então você escolhe o presidente da Transerp,
da Coderp, do DAEP, não se passa pela Câmara Municipal. Não tem uma sabatina. Não, vai ter. Eu acho que tem que ter, além da sabatina... Desculpa, eu vou insistir. Pensa nisso. Levar lá para os seus pares. Eu sei que você não é dono da Câmara, mas se levar lá para os seus pares. Eu acho que um colegiado, para eleger esse cara, vai dar independência para ele. Se ficar por cabresto. Porque, por exemplo, um comentarista da CBN... que é o Arnaldo Jabor, disse que o Supremo Tribunal Federal foi muito generoso o Senado Federal foi muito generoso na entrevista com a Rosa Weber para colocá-la como ministra do Supremo. Em outras palavras, ele quer dizer que ela é fraquinha, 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 e o Senado homologou a presença dela lá. Então, eu acho que uma maneira mais assim... de não depender da Câmara, não depender da Prefeitura, não depender da sociedade, não depender do Observatório, não depender do Ministério Público, é botar todo mundo com um pezinho ali, botando o seu papelzinho, e quem é que vai ser, e aí você vai ter criar uma agência independente. É levar o assunto à discussão. Aliás, segunda-feira, dia 31, só uma sugestão. Audiência pública. Pensa lá, pensa lá. Não, isso é jogar, é o que você falou, jogar para o colegiado, joga discutir, lá. Conversar. Então o prefeito Duarte Nogueira também. Obrigado, Márcio Minoro. Henrique Furquim Paiva, Rodrigo Simões, esse eu prometo ser o primeiro de vários programas que nós vamos fazer de debate com a Câmara Municipal, com a sociedade civil, envolvendo a transparência de Ribeirão Preto, porque está todo mundo bem intencionado. O prefeito diz que está, a Câmara está dizendo que está, a sociedade está dizendo que está. Então a gente vai dar cobertura especificamente para esse tema. Dá 20 segundinhos, não te interromper. 20 segundinhos. Pedir até o apoio do Observatório Social. Nós estamos numa luta aí para abrir a caixa preta da Transerp. Nós precisamos abrir. Nós precisamos do apoio do Observatório, de todas as entidades bem intencionadas em Ribeirão Preto. Estamos lutando, tentamos legislar, não conseguimos, enfim. Precisamos aí nesse segundo semestre ter como desafio abrir a caixa preta da Transerp. Pode contar com o Ribeirão 2030 do CIESP, porque ele está apoiando essa iniciativa. Semana que vem a gente está de volta. Até lá. Programa Diálogo com Edmo Bernardes. Apoio. Unimed. Cuidar de você. Esse é o plano.